E aí, aqui é o Joey novamente trazendo para vocês aí Rainbow Six, a série Agentes. Hoje estamos aqui com o Sledge, um operador ideal aí para uma destruição rápida e silenciosa. Usando seu martelo, né, para atravessar rapidamente vários muros, pisos e barricadas vulneráveis. O único problema dele, cara, é que na destruição das paredes aí das barricadas é que ele fica vulnerável, né? E fica de frente, né? Quando você bate no muro aí, você fica de frente, então você tem que sair no, na mão, no tiroteio aí. O martelo é menos barulhento do que uma carga explosiva, então tem uma vantagem. Bom trabalho. O container biológico foi localizado. Inserção em 10 segundos. Inserção em 5 segundos. Inimigo localizado. Segundo andar. Vá até o local do container biológico. Uma das vantagens de usar o Sledge, quando o pessoal usa lá o Castle junto com o Mute, que aí você não consegue colocar o termite, né, para explodir, né? Você não consegue colocar aqueles explosivos na parede. Aí já com o Sledge não tem isso. Ele mete o martelo lá, a marreta e destrói tudo mesmo, cara. O bom você usar aí junto com o Sledge são, como que ele é de curta distância, é bom você conseguir usar atacantes de longa distância junto com ele, como o Slash e o Twitch. Nossa, é quatro. Puta, morreu. Vai! Caralho, tem na minha esquerda. Vai morrer. Sobrevivente. Toma! C4 preparado! Já era. Inimigos neutralizados. Então é isso aí, Aliado falou pra vocês entrando. aí. Até o próximo agente. Fui. Colocar. Restam 10 segundos. Tem que transportar. Ah, não é pra. Não, não, não é de zoeira. Ele é um pra ganhar mod, né? benefícios, né? Não. Ah, tá. Vai bingar.